Ei, Cabral, boa tarde. Oh, boa tarde, Simon. Mais uma vez. Mais uma vez, Simon. Como é que você tá, meu bom, filho? Bom, viu? Queria ficar um pouquinho com você aqui pra gente conversar, mais ou menos aqui, ó, por causa daquele sol lá no fundo. Olha só, é. Tá, isso. Sol, eu tô gostando do sol. É lindo demais, né? Maravilhoso. Aqui faz tem uns pôr do sol espetacular. Isso. Vamos conhecer um pouquinho do Cabral. E o motivo porque o Cabral saiu da cidade grande e veio morar na roça. E a gente quer saber o motivo. É, o motivo é que a gente trabalhou muito na cidade grande, né? Acho que tem muita gente que acredita que vai se identificar com a minha história, que é a história de muitos, né, brasileiros e pessoas no mundo afora, né? Você cansa, né? E você quer uma qualidade de vida, né? E a cidade grande, ela não proporciona essa qualidade de vida. Mas a roça é ímpar, né, nessa proporção, né? Lógico, tem gente que gosta, né, da cidade, não troca a cidade por nada e tal. Mas tem também as pessoas que gostam muito da roça, né, que se identifica com a roça. E é o meu caso, eu sou um desses, né? E quem era o Cabral na cidade? Ah, na cidade a gente só trabalha, né, fião? É um negócio meio, como a gente não gosta de determinadas Quer dar atividades, um né? tiquinho conversando? A gente não curte algumas atividades, né? Atividades, por exemplo, noturnas, né? Verdade. Tem muita gente que troca a noite pelo dia, muita, né? Muita agitação, né? Tem uma noite, né? Agitada e tal, né? Gosta das baladas, gosta. Não é o meu caso, né? E quando a gente já fez o que a gente fez na cidade, a gente procura um lugar mais tranquilo, né? Para viver. Foi o meu caso. Aí compramos um sítio aí e aí a gente tá plantando aí, né? Cuidando, fazendo aqui, pegamos do zero. Mas essa vontade de morar no sítio, isso é desde criança, desde adolescência ou depois de adulto? Como que é? Foi um pouco assim, eu não conheci roça, eu nasci em Brasília, né? Então, e aí a gente, em Brasília a gente não tinha, né, cidade. Eu mesmo vim conhecer morro, né? Foi em São Paulo, né? Quando o meu pai veio aqui, minha mãe vieram aqui conhecer, vim visitar meus tios, né? Parte da minha mãe. E aí eu fiquei vislumbrado, falei, nossa, aqui tem morro. Que eu só via na escola, na aula de geografia, né? Que tinha lá as topografias, tinha lá os morros. Mas eu não conhecia, né? Porque Brasília é plano, né? 100% plano, não tem um morro, nada, zero. E quando você veio para É uma São planície. Paulo, você tinha mais ou menos que idade? Aí eu vim visitar, né? Mas voltamos para Brasília de novo, né? Ah, Mas foi assim, mais ou sim. menos uns. Eu tinha aí uns 8, uns 10 anos de idade, né? Quando a gente veio visitar. Aí depois, meu pai mudou para Pernambuco, né? Ficamos um ano lá. Ele era pernambucano, já falecido já. Aí não deu muito certo em Pernambuco, né? E aí nós viemos para São Paulo. Aqui a gente só Mas trabalhou. o que te motivou a vir para a roça? É que nem eu falei para você, a tranquilidade, né? O estilo Não, de mas vida você diferente. morava na cidade e alguma Sim, coisa lá te sim, sim. motivou, não Não, foi? né? Na verdade a gente cai. Tem muita coisa que a gente cai de paraquedas no lugar, né? Na verdade você não vai, né? Foi meu 15 anos, 14 anos, a gente chegou aqui em São Paulo, né? Trazido pelos pais. Então não tem muito que ir, né? A gente é levado, né? Os pais da gente levaram a gente leva a gente, né? E a gente se engrenou em São Paulo, fizemos vários cursos. E aí a gente trabalhou lá, uns 40 anos lá. E quando a gente. Já estou com quase 60, né? Praticamente beirando 60. Mas está muito novo, hein? E graças a Deus, né? A gente adquiriu aí não muito, mas uma independênciazinha financeira, né? Que nos proporcionou adquirir aí o sítio e vir para a roça, né?
e curtir aí essa natureza maravilhosa, fabulosa. E aí amei, né? A partir do momento que a gente entrou em contato, né, com a natureza, aí amei. Aí eu percebi, entrei em contato com outro estilo de vida e me apaixonei por esse estilo. Aí estamos aí. Vamos dar um passeio agora com o Cabral e vou mostrar para vocês as atividades do Cabral no dia a dia. Ele vai mostrar para nós o que ele faz no dia a dia aqui, gente. Para onde você quer começar? É, na verdade, é só explanar, né? Porque hoje já tá tarde, né? Isso. Então, a gente não vai... Não é aquele dia a dia de fazendo as coisas, né? Eu já vi vários youtubers aí que a pessoa acompanha, né, os afazeres. Isso. Hoje nós vamos só... Fazer um tour, só, né? É, só fazer um tour, né? Isso. Assim, o que a gente tem feito. Você quer aí começar por lá? É, pelo pomar, né? Isso. Pomar a gente tá iniciando, né? Aqui onde a gente tava é um campinho de futebol. Que vem aqui, meus gente, filhos, ó, aí pra gente... Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Pra gente... É, fim de semana, né? Ver meus filhos aí. Uhum. A gente racha um futebolzinho aí. Um campo Sim. bem pequeno. Né, que eu mesmo fiz. Foi máquina não, hein? Foi na enxada mesmo. E aqui... Aqui a gente começa o pomar, né? Tem... Terra boa, né, ô... Ah, aqui é terra Cabral. Boa. Aqui olha. Tem macieira. Uhum. Tem a maçã golden, né? Ainda tem até o... Olha aí, gente. Aqui o... O papelzinho aqui, ó, que veio, que nós compramos, enxertada, maçã golden. Tá, agora tá voltando as... E essa é o quê? Folhagem dela. É um outro tipo de maçã, mas é maçã também. Meu filho é doido por maçã. Vamos ver se dá, né? Porque eu falei, filho, maçã é sul, gosta de frio. Mas tem maçã da estação quente, sempre já ouviu quis... falar? Não, essa aí eu não conheço, não. Aí ele sempre quis, aí comprou as maçãs e tá aí, pegou, tá de boa. E esse aqui? Esse é um pé de pimenta, né? Essa pimenta arde demais. Eu não sei, essa aqui eu não sei o nome dela. Mas essa é, eu nunca vi uma pimenta arder tanto. Agora essa aqui é a famosa dedo de moça, né? Uhum. Que ainda tá, agora tem, tá começando a florir de novo, ela deu muita pimenta. Nós estamos terminando o inverno, né? Então ela tá começando a florir, né? É o dedo de moça, ela carrega, fica bonito mesmo o pé. Pena que agora aqui, ó, tá começando aqui, ó. A uma aqui, ó. Pequenininha ainda. Começando a florir. Então, a preferência sua de plantio mesmo é mais pro lado orgânico, né? É, não. Aqui é tudo orgânico porque, né, a gente... Né, aqui eu tenho uma composteira natural que eu pego tudo quanto é casca de fruto, laranja... É, tudo. Esse é o melhor adubo, né, o Cabral? É. Aí ela fica aí apodrecendo. Uhum. E depois eu jogo nas plantas. Olha esse pé de cítricos aqui, meio que já tá grande. É, isso aqui. Aí eu plantei no meio do pomar para aproveitar o espaço que, como os cítricos estavam muito pequenos, uhum. Aí eu aproveitei para plantar mandioca, né? Aí eu plantei bastante mandioca, mas logo, logo já não vou conseguir mais plantar, porque a cítrica já tá tomando... O espaço, né? Já tá precisando de bastante espaço. É, olha o tamanho dessa. É o quê? Dessa pé aqui. De laranja, mexerica? Essa aqui é laranja. Laranja Bahia. Boa, hein? É, laranja, tem uns 3 pés de laranja Bahia. Essa aqui também. Aquela lá é mexerica. Tem as mexericas aqui. Essa aqui é a formiga. Acabou com ela. Mas você sabia, que tem um certo remédio? Tem. Que é água, se eu não me engano. Isso, detergente. E detergente. Né? Isso. Que já era, só isso. É, né? eu tô colocando isso aí. Mas aí também coloquei, né? Na internet a gente tem bastante... A gente coloca uns copinhos de pet, né? Corta. E coloca, tem tido bastante resultado com isso aqui, ó. Ah, legal, Cabral. É. Pelo menos é, se elas estão comendo, a gente consegue identificar elas rápido, né? Porque quando você identifica, ela já derrubou tudo, né? Verdade. Então ela dá um tempo para você poder identificar ela e tratar as formigas, né? Também um outro pé muito bonitinho. Tá novo demais esses pezinhos, mas tá muito, muito bonitinho. Né? Mas... Mexerica, tem bastante mexerica pocã aqui. Pensou bem, viu? Né? Aqui tem uns pés também, Simon. Aqui tem uns pés de caqui. Rapaz, que interessante. Eu tenho 4 pés de caqui. Esse aqui é um pé de caqui. Olha. Né? Enxertado. Tá bonito, hein? Tá, esse aqui também é outro pé de caqui. Esse aqui tá muito bonito também. Né? Um outro pé de caqui. Aí tem um ali que não tá tão bonito assim, que tem mais 2 pés de caqui que não tá tão bonito. Esse aqui e o outro lá que tá lá, tá desfolhado. Esse aqui tá mais... Não foi tão bem quanto esse aqui.
E ali na frente é mais pé de quê? Mexerica, Aqui, laranja, não, aqui limão? é tudo limão, é limão cravo. Aqui tem uma quantidade de limão cravo, aqui tem uns 5, 6 pés de Você limão não vai dar cravo. conta, não, hein? Não, mas a gente gosta muito de limão. Isso aqui é laranja, laranja enxertado, laranja, mexerica. Mexerica Tá tem muito demais bom, aqui, tem né? bastante. Nós plantamos bastante. E ali na frente, ali, parece que você arou ali, né? É, aqui já tinha sido arado, né? Antes de plantar qualquer coisa, nós aramos aqui. Aqui também tem mais taiti, limão. Tem mais na frente lá que já está florindo já o taiti. Primeira florada dele. Aqui é para plantar milho, né? Pra gente fazer uma pamonha no Natal, né, Simon? Claro, aí. Então, aí. Pamonha, mingauzinho. Isso. Aí fiz as covas, né? Joguei o 4-14-8. O calcário também. E que banana é Só essa aí que na estamos frente? precisando da chuva, né? É, Tá de faltando verdade. chuva, Então, tá essa seco. semana tá um calor aqui que Tá, não tem pra tá. ninguém não, hein? Então, enquanto não chover. É verdade. E ali, essa banana é banana da terra. É aquela que dá. Amo banana da É da terra. terra. Essa daí é o único pé que tem aqui É no sítio. cara e Veio rara. lá do Espírito Santo. Essa Olha! daí veio lá do Espírito Santo. Foi a irmã da Nilda, né, que trouxe. Ela trouxe. Dois pés, um morreu, aí ficou esse aí. Muito legal. É. E aí, também trabalhando, né? Ele chega aqui, ele mesmo fala, né? Pai, nossa, isso aqui é desestressante. Falei, é isso aí mesmo, filho. É o que acontece quando a gente entra em contato com a natureza, né? Ela Mas se desestressa mesmo. quantos anos você trabalhou na cidade grande? Há uns 40 anos. Rapaz. Eu vou aposentar agora. Eu comecei a trabalhar registrado em 2008, 2000, 900, 1980, década de 80. Rapaz. Primeiro registro foi em 81, para ser mais exato, né? E aí estou aposentando agora, faltam 2 anos, né? Nesses 40 e tantos anos aí, só que a gente fica entre desempregar 6 meses aqui, 3 meses entre Isso. arruma outra e coisa. Então não houve uma contribuição, né? Contínua, né? É, isso Então acontece deu mesmo. 33 anos, né? E agora faltam dois, não, 33 anos e meio, né? Falta um ano e meio, 2 anos para poder completar os 35 anos de contribuição do INSS. Aposentar, né? Chegar à Chega de aposentadoria. cidade grande. Chega de cidade grande. Aí nós estamos aqui, curtindo essa roça maravilhosa. Gente, vou mostrar um pé de amor aqui, que é inevitável. Ó, antes disso só tem acerola. Tem 7 pés de acerola aqui. Rapaz, daquela Um, dois, grande? Aquela acerolona. que dá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dois, quatro, cinco, seis e tem um, sete. Sete pés. Rapaz. Meu filho que é uma benção. Ele gosta muito dessas. Ele gosta muito daqui. Abacaxi também. Abacaxi, já comemos abacaxi aqui, Olha ó. aí, gente, ó. Esse aqui tá. Dê uma olhada pra você, coisa linda. Esse aqui tá. Você deve falar no ananás? Já. Comi aquele lá, ué. Eu acho que o ananás ele é mais azedinho, né? Mas é Isso. mais. É, tem o pérola, né? Que é mais doce, né? O pérola é Ó, mais tem doce. Aqui maracujá, é ué. esse aí. Tem. Maracujazá eu tenho lá, tem esse aqui. Olha aqui, gente, ó. Pra quem gosta, ó. Dê uma É, o olhada. pé de amora tá muito bonito. Carregadinho! Nós estávamos aqui comendo um tiquinho aqui, ó. Olha que tanto. E que melhorias a roça te trouxe mentalmente falando? Como que Ah, a é? gente fica mais tranquilo, né, Simon? A gente fica mais, cara, assim, mais em contato com a natureza, te dá um pouco mais de segurança em relação, né? Na hora que você vai dormir, esse canto dos sapos na lagoa, Na dos verdade, assim, grilos. cidade eu sei que tem muita gente, assim, meu, é um canseira mental, né? É porque nós realmente mesmo, nós somos da natureza, né? E o pó volta ao Exatamente. pó como era, né? Exatamente. E a gente. O homem quer mudar E eu tudo, trabalhava né? muito no escritório, né, de engenharia, né, que era projetista de elétrica, né? Olha aí, Então gente. eu trabalhei na Siemens, trabalhei na BB, Viajou mexendo para com fora do robô, viajei para Brasil. fora do Brasil, Costa Rica 4 vezes, fui cuidar de uma usina hidrelétrica lá, né, Interessante a saber parte disso. elétrica, aquilo que me cabia, muita gente trabalhando, muito engenheiro trabalhando, mas a gente trabalha muito com a mente, a gente cansa muito a mente, a gente se estressa muito. Chegou uma época que às vezes os prazos para entrega é tão curto
que isso te dá, começou a me dar úlcera nervosa, cara. Negócio assim muito, muito louco. E eu falei, meu, primeiro eu tenho um amigo chamado Lobão, que também era projetista. Né? E aí ele lembra quando eu falei isso na Alstom pra ele. Falei, Lobão, se eu tivesse R$1.000 por mês, eu abandonava tudo isso aqui e ia plantar mandioca. Parece que se cumpriu a profecia. Cumpriu. Eu ganhei os R$1.000, olha o que eu plantei aqui, ó. A maioria da minha plantação no sítio é mandioca. Mas o importante você ele tá. tira, eu tenho contato com ele, né? E ele tira um barato de mim, ele tira o sarro, porque realmente, Cabral, você cumpriu só. Eu falei, cara, se cumpriu. É muito Mas não legal. tem preço, né, Cabral? Ah, não tem, né? Não tem, não tem. É, todo mundo tem que cumprir uma função, né? Eu acredito nisso, né? Um propósito, todo mundo busca o seu sonho, eu acho bacana, legal. Mas para mim deu, né? Para mim chegou, né? Chegou minha vez, chegou meu tempo. Eu só agradeço a Deus de poder ter esse tempo, de poder curtir essa natureza tão maravilhosa. Gente, Aí plantei ali uma cana, né? Cana vamos lá caiana. dar uma olhada lá? Vamos? Uma cana caiana pra gente ter um. Já chupamos dessa Que cana. manga é essa, Cabral? Ah, essa é a Bourbon. Nossa, essa manga é uma delícia, É, cara. foi o Lobão que mandou para mim. Eram uns 4 pés de cana que tinha na casa dele lá. No Sim. fundo, e ele falou, Cabral, planta lá. Aí eu plantei no sítio. Uai, manga você plantou, mas tudo bourbon? É, tudo bourbon ali. Rapaz do Faz só céu. mangona mesmo, boa. Tem mais 3 pés de abacate aqui. Que abacate que é esse? Ah, eu já não sei te dizer. Porque tem o manteiga, que é muito bom, É, tem né? um só manteiga lá na frente. Então é o maior que tem. Esse aqui eu plantei mais por causa da. Aqui venta muito. Como é um descampado, é muito alto aqui. Você vê que não tem nada, nenhuma barreira, nem de montanha, nem de nada, né? O vento Alto é é livre. livre, então e quando venta, venta forte, a gente tem até um pouco de receio, né? E aí eu plantei, comecei a plantar as árvores aqui, porque aí ela faz uma barreira natural, né? Bastante árvore, né? Agora, uma coisa que eu achei muito interessante, eu quero te dar os parabéns, Ah, que você encheu a sua roça de frutas, cara. tem bastante, Cara, bastante e fruta. quanto mais frutas dentro da sua terra, orgânico, É. melhor é para o seu bem-estar na Isso é roça. verdade aí, a caianinha aí, ó, Nossa, que eu bonita, sua plantei. cana tá bonita aqui, hein? É, foi 3 pezinhos que eu plantei aí, ó, que nasceu. Nossa, os moitona. Muita cana aqui. Cana, ela reproduz muito fácil, né? Isso. Muito bom. É uma Mas delícia essa você cana. pretende colocar mais algumas frutas de variados aqui? Como que é o projeto? Não, é. Na verdade, tudo que a gente encontra, né? Tem jabuticaba, tem uns 2 pés de jabuticaba, Sim. tem muita coisa aqui ainda, né? Que não, a gente não falou, mas tem bastante coisa, bastante fruta aqui. Colorauro, Ah, contém. isso aí tudo. Tem a árvore, né, do colorau, que a gente tira o colorau, que é Devo o falar na uvaia? uvaia. Uvaia é um amarelinho, parece pitanga. Ah, dá um suco delicioso aquilo lá. Nosso É, já Deus comi. do céu, é bom Tem demais! alguns chamam de orvalha. Isso, é Orvalha. isso mesmo. Aí a gente já não tenho aqui. Mas eu já provei da fruta, é uma delícia. O suco dela, ela é azedinha, aí Isso. tudo que é azedinho parece dar um suco gostoso, né? Mais propício para fazer suco. A roça para você é um sonho Realizado, né? realizado. O que você Realizado. diz para as pessoas que querem realizar esse sonho? É perseverar, né, peão? O negócio é não desistir, né? Lutar, e eu acredito muito que as pessoas que têm sonho, né, elas conseguem realizar, né? É lógico que você também não vai sonhar que você deseja ser dono do mundo, né? Aí fica meio difícil. Mas um sonho de ter uma terrinha, né, 1.000 metros, 2.000 metros, é algo totalmente tangível, né? Então é não desistir, né? Não desista, busque, persevere, que vai acontecer. Diferença do Cabral de cidade, Cabral roça. Ah, mais tranquilo, né, filho? A cidade, muita agitação, a gente entra no, na agitação, né? Quem era o Cabral na cidade? Ah, o Cabral na cidade era um cara preocupado com as coisas da cidade, né, fião? É assim que é, né? A gente fica envolvido com as coisas que existem lá, né? Estresse, muito estresse, né? A gente lembra. Lógico, tem coisas boas também. Não tem esse negócio de, né? Tem pessoas que amam a cidade, amam a vida noturna. A gente tem que respeitar, né? O prazer de cada um, né? Concordo com você. É. Quem é o Cabral na roça? Agora o Cabral na roça é um Cabral pacato, é o pacato cidadão. É o caipira? É o caipira. É o caipirão.
Aí já a gente vai perdendo aquela agitação toda da cidade, a gente vai, né, vai baixa mais a bola, E para baixa. você ver que na cidade, quanto mais o estresse, mais doenças cardiovasculares e Ah, etc, não, tem uma né? série de doenças, né? O próprio Isso. estresse, né, ele já traz um monte de doença, né? É um negócio. Você está bem, né, consigo mesmo, é um negócio maravilhoso. Então é assim, agora a gente vai desacelerando, né? Na cidade você está com o pé no acelerador o tempo todo, né? Nossa, não tem, acho que nem Agora, freio tem, né? nossa, Senhor do céu, sai da frente que eu estou passando por cima. Pisar no freio. Nossa, se pisar no freio tem 10 que estão tá acelerado igual você. E é Aí verdade. os Falou caras tudo. atropelam você. É verdade. Uma vez o cara falou isso na Dutra, né? Na Dutra, na Marginal, né? Para quem conhece sabe, né, meu amigo? É. Quem se parar, der bobeira, nego passa por cima de você. Concordo com você. Gente, quero fazer os agradecimentos ao Cabral, que ele tem agora uma certa urgência agora, né? É. Tem um compromisso e quero fazer os agradecimentos. Tá bom, sabe? Foi um prazer tê-lo aqui conosco, né? Muito bom falar um pouco da gente, né? Embora a gente não goste muito de falar da gente, né? É difícil a gente falar de nós mesmos, né? É. A gente não é profissional da área, não, né? Não é minha praia. Sei que tem gente que fala muito melhor, muito mais expressão, O muito mais. importante é a simplicidade que está aí dentro do seu A coração, gente hein? vive aqui uma vidinha simples, né? Isso é Isso. que é importante. Obrigado, Cabral. Isso aí, Saiba. Eu que agradeço pela sua presença, pra gente fazer esse bate-papo gostoso aqui na roça, aqui, de tê-lo recebido aqui, né, nesse momento. Tá bom? Gente, vocês estão vendo que simplicidade é o Cabral? Estão vendo que rapaz bacana? O que a natureza, esse ar, a roça, o plantio, a satisfação de comer aquilo que é orgânico aqui. Olha, parabéns para você, Cabral. Inclusive fizemos ontem um croquete, né, Isso, de de mandioca. mandioca. Nossa, Opa, delicioso. Muito bom. muito bom. Muito bom. Gente, até o próximo vídeo. Se assim, o nosso Deus, Permitir. porque tudo é dele, né? Tudo é dele. Para ele, por ele, a São ele todas as. toda a glória. A ele toda a glória. A ele Um toda a glória. abraço, gente. Um beijo para vocês e parabéns, Cabral. Obrigado.